Boa noite pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma live da Valvoline. Queria agradecer nessa noite chuvosa aqui em São Paulo, não... mas espero aí que o pessoal o resto do Brasil esteja com sol aí amanhã para curtir o final de semana. Só já passar aqui alguns avisos. Começar, a gente está com um pequeno probleminha na nossa parte de comentários. O pessoal que já está trabalhando, não deixem de mandar os comentários. Isso não vai afetar em nada a nossa live, mas por favor, se comuniquem com a gente, tá bom? Alguns avisos também importantes: se inscrevam no canal do YouTube da valvoline e não se esqueçam de nos seguir nas redes sociais: Instagram, Facebook e LinkedIn. Lá se encontra muito material para te ajudar e sempre nosso site, que é uma grande referência, principalmente para o tema que a gente vai falar hoje, que é ATF, tá bom? Outra coisa que é importante: os certificados. Precisamos que, das outras edições, a gente ainda está enviando aqui, tá? Nos próximos dias aí o pessoal vai estar tá enviando para vocês. É, no final teremos nosso quiz interativo, que já é conhecido de quem já participou, quem não participou. Hoje a gente sempre tem um quiz interativo. Presta atenção aí no que a gente vai falar. Tal. Tá sempre relacionado com o que está aqui. São perguntas para a gente brincar aí com vocês, para a gente ter essa essa conversa aí um pouquinho com você, com vocês, tá bom? E para receber o certificado, não esqueçam de preencher o formulário fixado nos comentários, tá bom pessoal? Então, primeiramente, boa noite, deixa eu me apresentar, eu sou o Luiz Gustavo Frankção, sou especialista de ATF da Valvoline, é um prazer estar com vocês essa noite, vamos falar de um assunto que eu sou praticamente fã, muito fã, que é falar de transmissão automática. Só que eu não consigo falar de transmissão automática se eu não se eu não falar de um pouquinho dos nossos valores, porque as nossas presenças, nossos pilares são muito assemelhados com o que é a transmissão automática, ok? Então vamos começar aqui. Então imagina que o pessoal está vendo aqui a minha tela. Agora sim. Então vamos falar um pouquinho de ATF. Pessoal, vamos entender um pouquinho o que a gente vai falar essa noite a ideia é nivelar o pessoal a gente deve ter uma segunda live aí não sei se em dezembro janeiro ou fevereiro o pessoal que ainda está vendo tá mas a ideia é nivelar o pessoal aqui conhecer um pouquinho de onde vem para onde que a gente está caminhando nisso na, nesse processo de transmissão automática depois na nossa mais tecnicamente entendendo o que esse fluido de transmissão junto com a mecânica como que a gente vai fazer essa interação e tudo isso a gente vai se somar no final para a gente entender, tá certo, pessoal? Então vamos lá. Quais são os pilares da Valvoline que tem tanto a ver com essa questão da transmissão automática? O primeiro deles é a modernidade. A gente precisa falar de modernidade. A gente pode, pode parecer, mas que não, mas tem tudo a ver modernidade com a transmissão automática. A gente vai falar numa era de carros híbridos, elétricos no futuro, que tem tudo a ver com essa questão de modernidade. Tá? Presença. Hoje a gente vai ver como que essa transmissão automática está presente na nossa realidade. Eu não estou falando de realidade só das grandes cidades. Eu estou falando numa presença hoje já no Brasil inteiro, tá? Tecnologia. Tem muita tecnologia. A gente vai ver que começou com um negócio muito com uma parte muito mais mecânica do que eletrônica. E hoje a gente cresceu muito nessa questão de eletrônica, tanto que a gente está vivendo aí um momento de crise de chips, tudo isso também está afetando a nossa, nossa querida transmissão automática. Tradição, vocês vão ver que ela não é tão nova assim e ela já é bem tradicional. E o pioneirismo que ela traz muito disso. Tá bom, pessoal? Então vamos lá, vamos começar um pouquinho, vamos entender de onde vem, vamos entender a história da transmissão automática para depois a gente poder falar dos tempos. Então, primeira coisa, quantos tipos de transmissão automática a gente tem? Então aqui já é um indício aí de alguma coisa que vocês vão encontrar aí no final tal então quando a gente fala de transmissão automática a gente quando a gente fala de tipos de transmissão não só de transmissão automática eu tenho cinco tipos conhecidos que eu poderia quebrar em mais tipos mas muito complexo e não necessariamente a gente precisa colocar isso tá bom então o primeiro tipo de transmissão que a gente tem é a manual a transmissão que a gente tem no nosso dia a dia a gente pisa na embreagem aciona e assim a gente vai não é nosso foco, mas a transmissão manual ela veio e serviu de base para algumas tecnologias que a gente vai ver já conhecidas no nosso mercado e também na Fórmula 1 entre outros lugares, tá? E aí a gente tem as transmissões automatizadas, pessoal. O que, é que são essas transmissões automatizadas? Então muito conhecido lá com o que Com aquela transmissão a Dualogic. O mercado tem um certo receio, o pessoal dá aquele tranco quando fala disso. Então, assim, vamos entender um pouquinho porque é isso. Transmissões automatizadas de simples embreagem, a gente está falando de uma única embreagem, tá? Isso aqui a gente vai entrar muito mais a fundo na nossa segunda live, mas a gente precisa entender e embasar todo mundo para a gente poder seguir. A gente vai falar também das duplas embreagens, que elas têm variações das embreagens secas e embreagens úmidas. A gente não aciona ela, a gente não tem o pedal ali no, no carro, mas aqui é importante a gente entender que tem dois tipos diferentes. E a gente entra nos automáticos, na CVT e nas convencionais. A gente vai entrar um pouquinho mais a fundo no final, a hora que a gente falar de tendências da nossa live. Mas vamos voltar aqui o passado. Vamos entender que a gente não nasceu com esses cinco tipos de transmissão. A gente começa a nossa história com as transmissões manuais só que como começa essa história de transmissão automática quem é o responsável então a gente vai começar a falar das transmissões que a gente chama de convencional automática convencional então a nossa história vai começar lá em 1904 com os irmãos studer aqui falhou a pronúncia pessoal desculpa mas o que a gente chama da primeira transmissão automática ela era um conceito bem diferente do que a gente conhece hoje não deu muito certo tinha muita coisa ali e algumas tecnologias ainda não estavam consolidadas. E aí em 1907, um fato muito importante que que ele consolida e permite as transmissões automáticas se tornarem realidade, que é o que a gente fala das engrenagens do conjunto planetário que a gente chama. Uma empresa britânica chamada Wilson pincher Pitcher, é uma marca inglesa, desenvolveu o primeiro conjunto de engrenagem solar esse conjunto ele é muito importante, eu explico melhor, muito melhor na segunda live, mas aqui a gente embasa um pouquinho, a gente precisa entender que isso é fundamental, isso faz influência direta no ATF, tá bom? Em 1921 a gente começa a conhecer a nossa transmissão automática já muito parecida, mas ela tinha algumas peculiaridades. Alfred Horner, ele lança uma transmissão com quatro velocidades para frente e nenhuma para trás. Então ali a gente começa assim... Só que o conceito dela, ela usava o ar em vez do fluido. Então a gente ainda tinha gaps ali. E aí sim, a gente vai entrar na história em 1932, a gente vai falar que dois brasileiros, dois brasileiros, pessoal, vão fazer o quê? Eles vão vender um conceito. Por transmissão automática não vendeu no Brasil muito até hoje. Mas esse conceito a ideia foi desenvolvida por brasileiros, o conceito, e a GM eles venderam para a GM, isso, lá em 1932, que é o que é a primeira transmissão hidráulica. Essa transmissão hidráulica é o que nos embasa e o conceito dela foi o que se perpetuou ao longo dos anos. Óbvio que tem tá sempre com melhorias, a gente vai ver o advento daqui a pouco do, de outros componentes que dependem do fluido. Mas sempre embasado no mesmo conceito que a gente tem. 1940 a GM lança a primeira transmissão num veículo da Oldsmobile, que é o carro que a gente está vendo aqui na tela. Esse carro foi uma quebra de paradigma, mas a consolidação dela vem com uma parceria que até a Valvoline já estava envolvida nisso, porque em 1942 e 1945. A Valvoline foi a fornecedora oficial de lubrificantes da Segunda Guerra Mundial. E essa transmissão e a transmissão automática, ela é muito robusta, e ela foi utilizada nos tanques principalmente da Segunda Guerra Mundial. E aí eu entro, coloco uma curiosidade aqui. Por que a transmissão automática é tão interessante? Porque do mesmo jeito que eu consigo o andar para frente na mesma velocidade, na segunda, se eu precisar voltar, eu também volto na mesma velocidade. Então a transmissão automática, ela começa com esse com essa brinca, brincadeira, não, mas com um baita de um diferencial para uma guerra extremamente difícil em condições que a gente tinha. Vamos continuar um pouquinho ainda na história americana, a gente vai entrar na história do Brasil, tá? Em ah, 1948, a gente coloca o conversor de torque nessa brincadeira e ele é o grande responsável pela evolução dos fluidos. A partir de 1993, 95 mais ou menos ali, eu coloco alguns componentes mecânicos lá dentro que exigem que meu lubrificante se torne um lubrificante sintético ou mineral um pouco melhor. Eu preciso evoluir esse lubrificante e esse conversor de torque é onde tem muita tecnologia ali dentro e muito importante para gente, tá? Em 1950, uma empresa muito famosa, a Borg Warner, cria uma transmissão de três marchas. Por que essa transmissão de três marchas? Essa transmissão ela é muito importante por causa da Ford. A Ford ela tentou comprar a tecnologia da GM. A GM falou que precisava de um ano de espera para poder fornecer. Eu não lembro se a GM ou Chrysler agora me foge aqui um pouquinho. É, mas ela tentou comprar essa tecnologia e não foi. E a Borg, e o, o presidente da Ford na época, era o ex-presidente da Borg Warner. E aí a, a Ford vai lá, ganha esse tempo e em 1951 lança o primeiro veículo Ford com uma transmissão, Ford ou Matic. Mas por que a Ford? Porque a gente falou da história tal. Porque a Ford ela é muito pioneira aonde? No mercado Brasil. Então a gente precisa olhar lá para nossa entender. A gente já está falando mais aí, quase 40, 40 e poucos anos já de história de transmissão automática no Brasil. A Ford, o primeiro veículo que ela lançou foi o Galaxy, em 1900, antes disso, né, ela lança um pouco antes, mas em 1968 é o nosso primeiro veículo com transmissão automática. Em 1969, a Dodge lança os veículos, os Darts, inaugura uma era, a era de muscle cars. A Valvoline sempre muito presente nesses carros, até mesmo por ser um conceito americano. E em 72 a GM com seu Opala. E aí começam a se suceder outras marcas no Brasil. Em 1979, aí a gente pode dizer que o primeiro carro ali de protótipo popular, alguma coisa mais popular, entra no mercado com essa transmissão automática. Quem que é? Dodge Polara, tá? Então. Ali, aí depois vem Chevette, a gente coloca isso no Classic, outros carros, Volkswagen no Santana, diversos carros começam a ter isso, até que a gente vai começar a entrar numa nova era. E aqui eu vou agora citar alguns principais falando dos outros tipos de transmissão no nosso mercado exclusivamente. Honda Fit. O que o Honda Fit tem a ver? Honda Fit é o primeiro carro com uma transmissão CVT produzido no Brasil. Essa tecnologia já existia, já estava presente pelas mãos da Audi no Brasil, mas o primeiro carro lançado e produzido no Brasil com transmissão automática é o Honda Fit, que hoje foi até anunciado sua despedida de mercado, tá? Mas é o nosso primeiro carro. A gente precisa tomar um pouquinho cuidado com esse conceito de CVT. A gente explora isso aí, principalmente no nosso segundo bate-papo, tá bom, pessoal? 2008, outro marco: a Fiat lança as transmissões automatizadas de mono embreagem. Essas transmissões elas, eram, elas foram fundamentais. Por mais que a gente tenha essa questão do, do tranco que muita gente não gosta ou tem outras questões com ela, essa transmissão ela veio com o intuito do que de popularizar. As montadoras entendiam que ela era muito barata e poderia ajudar. Então, a Fiat vem com essa pioneira aí com uma tecnologia que ela já utilizava e utilizou, até ano passado, mais ou menos, nos carros dela, quando a gente deixou de ter esse tipo de transmissão nos veículos leves. Não se esqueça, essas transmissões aqui ainda têm uma importância muito grande no mercado. Em 2013 a gente tem ali New Fiesta, Eco esporte mais ou menos os dois quase lançados juntos. EcoSport fabricado na antiga fábrica de Camaçari, o New Fiesta também fabricado na antiga fábrica de São Bernardo, ali quase juntos, lançamentos muito próximos, a Ford lança o nosso PowerShift, que utilizavam embreagens secas. Mas aí mais pra frente a gente vai ver a Volkswagen lançando um câmbio aqui no Brasil com o 2.0 dela que usava embreagens úmidas. Aqui um pouquinho de conceito para gente, só para a gente entender a história, a gente consegue levar um olhar para o futuro das nossas transmissões, tá? Então, o que, que a gente vai ver no Brasil? O que está que acontecendo? Por que aqui a Vovolini está falando isso de transmissão automática? É um movimento que não tem como. A transmissão automática ela vai se perpetuar no mercado. Ela já é uma tendência mundial. Nosso mercado tinha uma questão por custo. A gente sabe que tem um delta aí, às vezes de algum carro mais de cinco, seis mil reais uma transmissão automática. Tem montadoras aí que às vezes a transmissão automática custa mais caro para ela colocar no carro do que o motor. Mas isso é uma tendência. E aí eu mostro um gráfico. Pô, Luiz, gráfico. É, eu sou engenheiro, eu gosto disso aqui. Não tem como dizer que não. Mas vamos olhar para esse gráfico com um pouquinho de carinho para ele. Pessoal, o que que a gente está mostrando aqui? Eu quero só que vocês entendam o seguinte: não se preocupem com os números, os números são muito grandes aqui, mas vamos olhar para as porcentagens. Então eu estou te falando assim: que se eu produzisse mil carros naquele ano, apenas 86 em 2006 saíam com uma transmissão automática. Em 2012, eu já estava falando aí de 189, quase 190 carros. Por que 2012 está aqui? 2012 é o ano que a gente mais produziu carro na história desse país. Só que olha que interessante: o volume de carros é o tamanho dessas barrinhas aqui, esses números que eu não sei se vocês conseguem ver direito, tá? Mas isso aqui a gente vem crescendo. Obrigado pessoal aqui. Pessoal, temos uma equipe técnica aqui ajudando a gente. Queria já agradecer. Eles vão encher o saco deles no final, mas queria já agradecer desde já aqui o pessoal, tá? Eles estão mandando um salve aí para vocês. É, e a gente vem vendo o que? O mercado, nessa cres, o mercado retroagindo a produção de veículos. Mas a gente não para de ver cada vez mais crescimento. Crescimento, crescimento. E a gente chega aqui em 2020. O que a gente está vendo em 2020? 51% dos carros que saíram de fábrica saíram com a transmissão automática. E o que a gente vai ver? Provavelmente a gente vai terminar o ano com ao redor de 60%. Essa crise dos semicondutores, que se fala, que existe, é uma realidade no nosso mercado, ela só acentua esse momento. As montadoras precisam agregar valor nos seus carros. E o carro está mais caro para a montadora produzir. Como que a gente está fazendo isso? A transmissão automática é uma forma. E hoje os vocês consumidores querem isso. Porque isso é conforto. É viajar 3, 4 horas no interior do Brasil com um pouco mais de conforto. É a gente que está aqui em grandes cidades passar duas horas num trânsito com um pouco mais de conforto. Então a transmissão automática ela não é mais uma realidade não é só não é um futuro ela é uma realidade e uma tendência e por que eu falo de tendência porque assim a gente não não é nosso foco mas o mundo inteiro vai partir para outros modelos e o brasil vai ficar talvez um pouquinho que a gente vai chamar de defasado e não é bem o caso o Brasil vai continuar com aquele motor de combustão interna então a gente já viu muitos lançamentos essa semana de atualização de veículos tal e a gente vai ver isso principalmente aí nos próximos 15 30 dias bem forte porque a gente vai ter uma alteração na nossa questão de emissão e quando eu falo de emissão eu falo de transmissões a importância da transmissão automática nesse processo a transmissão ela é muito importante porque porque a transmissão automática faz o acoplamento não é o foco a gente vai mostrar isso numa próxima live mas ela faz o acoplamento de um motor elétrico com um motor de combustão interna então a transmissão automática ela ganha um poder muito importante nisso tanto que a gente tem linhas de produtos para esse tipo de veículos que no futuro em breve a gente já deve estar tá trazendo isso aqui para o Brasil. Então vamos seguir um pouquinho, vamos entrar um pouquinho nas tendências de cada transmissão aqui, continuando seguindo o slide aqui um pouquinho. Pessoal, não esqueçam, mandem dúvidas aqui, só eu tô eu falando por enquanto, então eu preciso das dúvidas de vocês para a gente se aproveitar aqui e fazer um bate-papo bem interativo, tá? Então Transmissão manual. Aí uma transmissão da Ford Ranger, no caso, uma imagem, tá? Por que eu estou colocando aqui? Que, que, quais são as vantagens e desvantagens de uma transmissão e como que isso vai começar a se reverter no meu fluido? Primeira vantagem, tem um custo de fabricação muito baixo, como eu já comentei aqui. Elas são de 5 a 6 mil reais no veículo final. Enquanto eu tenho muito menos eletrônica para gerenciar esse cara, isso tudo aqui gera economia. Desvantagens, nosso conforto. O que, que vai acontecer? Essa transmissão vai desaparecer? Não. Mas a gente tem cada vez mais vela, mais forte aonde? Em veículos operacionais. A gente já não vê mais quase curiosidade aí. 90% dos nossos SUVs hoje já saem com transmissão automática. Então, a gente não vai ver, ela vai ver mais naquele carro de trabalho, o carro da companhia telefônica e assim por diante. E carros de serviço a gente vai ver essa queda de como eu comentei por não ter essa questão do híbrido, certo? e a gente cai no segundo tipo de transmissão as automatizadas de monoembreagem conforme eu também mencionei para vocês. o que, que é o que, que acontece com essa transmissão? eu comentei que elas já não são mais produzidas para veículos leves, mas elas têm uma importância muito boa aonde na transmissão de veículos pesados. elas vão se continuar voo com a sua tecnologia i-shift então, essa é uma tecnologia que vai entrar muito forte, porque isso ajuda a fazer a reparabilidade. Tá? O que acontece? Elas têm suas desvantagens, que é o shift lag, que é aquele demora para engatar a marcha. Eu lembro uma vez, numa cidade em Minas, que era muito morro, eu até com um cliente, numa montadora, aquele tranco para subir a maladeira que eu olhava assim: esse carro não vai subir. Então, assim, mas ela tem seu mercado, principalmente nessa gama de pesados. Então a gente vai ter um tipo de fluido, ela trabalha com dois fluidos, um para o automatizado, para esse popular robozinho, e outro para a caixa. Esse da caixa a uma linha aí que a gente trabalha HP Gear, outra uma linha nesse sentido aí da Valvoline. Tá? E aí vamos entrar na transmissão de dupla embreagem, que aí a gente já começa a falar de transmissões com possibilidade de serem híbridas. tá? Ou que têm um estudo estão mais próximas de ser uma transmissão híbrida. É a transmissão mais econômica, pura e simplesmente, se eu olhasse essa transmissão. É uma transmissão que ela é muito boa, ela é esportiva. Então, assim, os veículos de uma Mercedes-Benz Challenge utilizam esse tipo de transmissão, com o mesmo fluido que vocês utilizam no carro de vocês se assim tiverem, tá? Então, ela tem essa pegada de esportividade. Só qual que é o problema? É cara. O que aconteceu recentemente, se a gente olhar? Volkswagen, ela fazia o Golfe aqui no Brasil. Olha, eles usavam um câmbio de dupla embreagem, 2.0 embreagens úmidas, 1.4 embreagens secas aí como uma referência. O que a Volkswagen fez? A nova geração do Jetta, por exemplo, que utiliza o mesmo motor, utiliza um câmbio com a tecnologia convencional. Então, tudo isso vem agregando e faz influência no que a gente tá vendo no nosso mercado. Então a gente vê uma continuidade. Elas não vão crescer abruptamente no Brasil, mas elas vão se manter no seu patamar nesse sentido elas precisam de fluidos específicos como eu comentei de novo a gente aborda isso um pouco mais forte nessa na nossa próxima live e uma curiosidade aqui pra gente tem transmissões dessas uma transmissão da ferrari especificamente que utiliza até três lubrificantes então assim é uma transmissão um pouquinho mais complexa para trabalhar temos transmissões mais simples mas ela tem e ela tem algumas questões no mercado quando o câmbio é seco quando as embreagens são secas né e a gente tem uma caixa úmida. Vamos cair na CVT. Eu diria que a tendência é a queridinha no mercado. A gente viu lançamentos nas últimas semanas, muito fortes, e a gente sabe que esses lançamentos eles vão se perpetuar para outras marcas dos grupos né, que estão lançando ela. Então é uma transmissão que ela vai crescer, não tem como. Por que ela vai crescer? Porque ela tem muito conforto e ela preza muito a economia de combustível. Pessoal, quando eu falo de economia de combustível, não é uma questão da montadora ou de você querer, porque a gasolina está muito cara nesse instante. É uma necessidade. A gente viu há poucos dias aí falar um pouco de COP26 aí, falar um pouquinho de questões climáticas. O veículo ele é uma das fontes que afeta. E a transmissão automática ela não fica fora disso. E a CVT ela vem para complementar muito bem isso. E a gente já vê essa presença da CVT muito forte nesses carros híbridos. Então, o que mais? O que, que acontece aqui quando a gente volta aqui? A gente fala um pouquinho da dirigibilidade dela. Então, eu não consigo ter uma transmissão automática, uma CVT. Desculpa pessoal, eu não consigo falar de uma CVT esportiva. Não é o intuito dela, mas ela te apresenta um conforto muito grande. Por quê? Aí eu deixo até uma reflexão para vocês. A gente ouve muito falar sete marchas simuladas, mas no fundo aqui não tem é uma marcha contínua, como o nome mesmo dela diz, Continuable Variable Transmission. Então ela preza muito pelo conforto. Então a gente vai ver um crescimento muito grande dela e a gente vai ter que entender que esse fluido dela tem algumas características muito peculiares. Por quê? Porque aqui eu tenho contato metal com metal. Sem esse contato eu não gero o que eu preciso que é essa trans, trans, trocar essa marcha, gerar essa, essa troca, então com, aqui eu não vou conseguir e aí eu gero a questão de ruídos e aí eu entro na transmissão convencional que a gente também enxerga uma continuidade, só que essa continuidade ela tem uma jogada aí nessa história, eu vou ter que acrescentar muito o que? A questão das mais marchas, o que, que eu tô vendo? Eu fui acostumado a ver o que? De três a quatro marchas no veículo. E eu estou vendo hoje veículos de 6, 8, 9 marchas. Essa é a tendência, pessoal. Tendência é cada vez mais com mais marchas. A gente deve ver veículos que hoje estão no nosso dia a dia com mais marchas em breve já aplicando ela. Qual é a desvantagem? Custo dessa transmissão automática. O custo dela é alto. E reparar? Reparar. É caro também uma transmissão automática. Então, a gente fica nesse dilema, mas é uma tendência, a gente vai ver ela se perpetuar muito em caminhonetes, algumas montadoras ainda vão ficar com essa transmissão mais tempo, certo? Uh, e aqui tem um detalhe, essas transmissões com mais tecnologia, com mais margens, elas vão trabalhar e elas vão crescer e vão exigir fluidos mais específicos. E por que eu falo de fluidos mais específicos? Fluidos mais específicos, quando eu falo, eu estou falando desses tipos aqui. Eu, como eu contei a história para vocês, eu vou mostrar rapidamente a história do fluido. Porque isso aqui vai embasar muito o que a gente vai comentar e entender nos próximos, próximos bate-papos. Então, primeiro vamos olhar lá. Em 1960, até 1960, eu utilizava o tipo A. E aí eu começo com a entrada desse tipo B. Em 67, o mercado conhece muito o que a gente chama de Dexron. Oh, aplica o Dexon tal, aplica o Dexon. Então a gente vai trabalhar muito isso. Então em 73 a gente vê a introdução desse Dexon 2, em 1993 o Dexon 3, em 2006 o Dexon 6, em 2014, o nosso último lançamento, presta muita atenção se aí vocês vão me lembrar de mim no quiz. O nosso último lançamento, o nosso fluido ULV, o Valvoline ULV. O que é esse ULV? É baixar a viscosidade. Quando eu falo da evolução do tempo, eu falo em que? Em redução de viscosidade. Essa redução de viscosidade, ela é importante para gerar economia, tá? Pessoal, o que eu queria trazer para a gente fazer uma introdução aqui para a gente, era isso aqui. Agora, acho que o Felipe vai me ajudar aqui com perguntas e a gente começa aqui a fazer um bate-papo. Vamos lá, tá aqui numa tela. Qual a diferença entre as transmissões secas e úmidas? O jeito mais fácil de se identificar vai ser pelo volume do fluido. Mas o motivo de eu ter essa transmissão, essa embreagem seca e essa embreagem úmida nos campos de, nos câmbios de dupla embreagem, tá o seguinte: o torque que eu transmito. Então pensa o seguinte: no teu carro, eu tenho uma área lá restrita para fazer esse acoplamento. Não vamos tentar, vamos tentar simplificar. O torque que eu consigo fazer, mandar tirar do meu motor e passar para minha transmissão, ele determina se ela é uma embreagem seca ou se ela é uma úmida. Se for uma embreagem seca, a gente tem uma limitação de torque. Quando eu coloco o fluido ali para fazer essa interação, a gente consegue fazer essa melhoria desse engate. Essa é a principal diferença. Como se identifica isso? principalmente pelo fluido que pode ser aplicado naquela transmissão e principalmente no volume uma embreagem de caixa seca quem que a gente está falando Ford Power shift é, seis marchas do da Cherry a um Getrag, entre outros caras e 1.4 da Volkswagen, lá o DSG, a gente está falando de caixas secas que vão usar ao redor de 2 litros enquanto uma caixa de 2.0 da Volkswagen vai usar ao redor de 7 litros e meio até 8 tá tem umas perguntas aí O pessoal aí está gostando parece aqui o adriano tá josé josé tá dizendo que está muito bom o treinamento obrigado adriano muito bom contar com a presença de vocês pode me passar é, vamos lá depois me passa a última pergunta para citar quem fez ela por aqui é, meus clientes afirmam que precisam inteirar óleo da troca devido os litros serem 946. Por que não de são de um litro? Isso é um padrão americano. A Valvoline ela opta, isso é uma obrigação da matriz com a gente, que a gente utilize a questão de galão. A gente utiliza o sistema americano quando eu falo de 946 ml. Então, quando eu falo disso, eu estou falando um pouquinho mais uma questão de normas. No, popularmente, o Brasil utiliza o sistema internacional, então acaba se utilizando um litro. Mas vamos fazer uma uma aqui, é que nem a, a cerveja, tem gente que pega a latinha de 350 e 346, então acaba tendo essa variação aí, um pouquinho aí. A Valvoline indica estar fazendo a troca do óleo de câmbio a partir de quantos mil quilômetros? Leandro Lemes, é isso? Leandro, a gente indica essa troca a partir aí de 40, 50 mil, tá? Obviamente varia um pouquinho de cada câmbio, cada uso. E é importante a gente destacar o seguinte, quando eu falo de um uso urbano ou um uso severo, uma caminhonete sendo utilizada na fazenda para puxar carga, tudo, é um uso que a gente chama de severo. Então eu posso talvez ter que reduzir. Mas quando eu falo de um cara que sai aqui, sai pega estrada, uma outra condição de fluido, a gente vai chegar a 50 mil tranquilamente. Então o que sempre vai variar, como a própria montadora diz no manual, é, se for uso severo, é uma condição. Aí a gente vai dizer ao redor de 30 a 40 mil. Uso normal por segurança sempre de 40 a 50 mil. Você vai estar tá bem embasado aí, para você não ter problemas com o seu câmbio. Até aqueles câmbios mais conhecidos que dão mais problema com 40 a 50 mil. Você está bem coberto. E aí eu vou até aproveitar e citar um exemplo que eu tenho. Que eu espero que esse meu amigo esteja assistindo essa live nesse instante. A gente tem um carro de um amigo meu que, tem um, que é muito histórico desse carro, que é uma C3 Picasso. Que tem um histórico muito de problemas. A gente trocou o, o óleo dele com 35 mil mais ou menos. E o carro hoje roda com 60 mil, perfeito. A gente vai fazer a troca em breve de novo desse fluido. E o carro roda macio para a gente não ter problemas. Temos mais perguntas aí, pessoal? A pessoa Rafael Dornelas. Rafael Dornelas, muito obrigado pela primeira pergunta aí. Desculpa aí não ter te citado naquele instante. Mais uma aqui na tela, v... Leite. qual melhor transmissão com embreagem seca, úmida ou conversor de torque? Aí varia um pouco do gosto de cada um, porque assim, o que, que eu... vai depender do meu critério? Eu quero dirigibilidade, eu quero esportividade, eu vou ter que partir para uma embreagem de transmissão seca, é, úmida, desculpa. Um duplo embreagem de transmissão úmida. Isso vai gerar agilidade na troca de marcha, isso vai gerar esportividade no seu câmbio. Agora, se eu quero conforto pensando na minha família, eu vou cair para um CVT. E aí acaba sendo um pouco uma questão de cada montadora, porque isso é um acerto muito peculiar em cada carro. Cada uma delas acaba entendendo essa situação e se adequando na questão de custo e questão do que ela espera. Então, às vezes você vai ter uma pequena variação entre cada montadora que vai ter essa influência. Mais uma aqui na tela. Otávio Braga, temos algum catálogo? Ainda não, no futuro breve a gente vai ter. O Felipe, que eu já brinquei aqui com vocês, que é o nosso cara do marketing, tá já me falando assim, quando Luiz está tá me olhando aqui me dizendo. Ele tá rindo aqui no fundo e eu vou chamar ele na tela, ele tá duvidando de mim. Então a gente vai apresentar ele, mas ainda não. Mas o que vocês podem entrar em contato, chamem a gente no site. O que é importante destacar é importante às vezes com a ficha técnica. A ficha técnica do produto, ela é muito importante. Lá ela traz as normas que a Valvoline testa nos Estados Unidos e garante para vocês. Então não deixem de entrar no nosso site e baixar as fichas técnicas, tá bom? E a última, pelo que eu fiquei sabendo aqui, ainda tem mais duas. Vinícius da CB Filtros, ou o LV pode ser aplicado na Toro com um câmbio de 9 velocidades? Não, como eu comentei agora, eu posso tender o LV para 8 e 9 velocidades pessoal, mas o que, que acontece? Quem determina essa questão, de novo, é a fabricante. No caso da Toro, 9 marchas é um câmbio da ZF, a Chrysler, a Jeep Chrysler, o grupo tem uma, o direito de marca, né, de produção dessa marca e dessa transmissão, e ela pede uma norma que cai no nosso produto MaxLife, por causa da questão da viscosidade. Então por isso essa indicação ao MaxLife. Então essa é a questão aí. O LV, só vamos aproveitar e destacar que já que veio a pergunta, ele onde que a gente está vendo uma aplicação muito grande e a gente vai continuar vendo essa crescência nesse produto. A Ford com Ford K, com a EcoSport, essa última geração que veio com um câmbio seis marchas e com motor Dragon 1,5 3 cilindros da Ford. Então a gente vê essa aplicação. Ford no Bronco, no Mustang e eu acredito pessoalmente na Ranger que vai ser lançada semana que vem. Lá fora e depois deve vir para o Brasil. Mais uma pergunta aí? A última, a última agora. Matheus Damasceno. Fiat Jeep diz que seus carros não precisam trocar fluido de câmbio automático. Procede isso. Muitas montadoras ainda têm essa cultura, tá, da gente não trocar, porque não, não. Quando a gente fala de clima, quando a gente fala de outras questões, a gente não tinha essa cultura. O que eu digo para vocês é o seguinte: se o avião que nos voa troca fluido, por que eu não vou trocar do meu carro? Eu acho que eu quero que o avião no meu troque. E o meu carro a mesma forma. Então, assim, manutenção preventiva pessoal é muito mais barata que uma corretiva. Eu tô falando que a Jeep, a Fiat, aí nesses câmbios, vão falar ao redor de 9 litros, aí com uma máquina para trocar 10 litros, estourando um pouquinho, a gente vai falar disso. A gente está falando que isso aí vai custar ao redor de mil, mil e poucos reais. A gente está falando que um mesmo câmbio pode custar até 10 mil reais para fazer. Então, assim, muito cuidado com essa questão. A gente tem alguns casos específicos que não relacionados ao fluido. Esses câmbios têm dado muito problema por causa de arrefecimento, pessoal. Tá bom? Muito obrigado aí quem participou nas perguntas. Agradeço aí a participação. Agora a gente vai para o quiz. Vamos para o quiz interativo. O pessoal aí vai pôr aí na tela para vocês o nosso quiz interativo. Um, para um brinde especial. Posso revelar o brinde ou ainda não? Agora eu já posso revelar o brinde. Felipe, em vez de aparecer na tela, jogou para mim esse boné exclusivo da Volvoline. um boné bem legal aqui pra gente. Não vou usar para para chegar em boas mãos aí, limpinho, bonitinho para vocês, mas esse boné aqui valendo esse boné, tá? Pessoal, qual a nossa, a nacionalidade dos inventores da primeira transmissão automática hidráulica? Lembra daquele protótipo lá de uma montadora americana que venderam para ela? Vamos dar uma força, pessoal. Tempo aí pro pessoal, 30 segundos. Só responder com a letra, tá? A, B, C ou D. A letra lá nos comentários, pessoal. Ok, o pessoal aí vai respondendo, mais 10 segundinhos, vou tomar uma água aqui. Tempo encerrado da nossa primeira pergunta aí, pessoal. Tá? Posso dar a resposta ou a resposta só vem no final? Resposta tá na tela, pessoal, é o... são brasileiros, é... então tem esses dois, é uma história bem interessante, procurem na internet, é legal. A gente vê aí o que a gente já construiu. Então, dois brasileiros. Vamos para a próxima? Qual o lubrificante mais moderno lançado pela Valvoline para transmissões modernas? Eu fui dando bastante dica, pessoal. Opção A: CVT. Opção C: DCT. Opção B: ULV. Opção D: ATF mais 4? Tempo aí para vocês: 30 segundos para respondendo. Como o pessoal já, comento, já comentamos aqui. Vamos respondendo apenas com a letra para ajudar aqui a apuração, tá? Aí no chat. Mais 10, menos de 10 segundinhos aí. Zero, o pessoal está apurando aqui. Vai aparecer agora a resposta ULV. O que é ULV só para a gente colocar aqui? Ultra Low Viscosity. A gente entra bem a fundo na nossa próxima live, quando a gente entrar um pouquinho mais nessas tecnologias, a gente explica um pouquinho mais por que essa importância. Tá certo, pessoal? Nossa terceira pergunta chegando aí na tela. Quantos tipos de transmissões existem? No total, pessoal, no total, não só de transmissão automática, tá bom? Opção A, 2, opção B, 3, opção C, 4, opção D, 5. 30 segundos aí para o pessoal responder. Não se aproveitando enquanto depois o pessoal responde. Se inscrevam no nosso YouTube, não se esqueçam de nos seguir nas redes sociais. Tem muito material bacana. O pessoal perguntou de manual, de guia, essas questões. Quando isso estiver pronto, a gente vai divulgar sim nas nossas redes sociais. É a forma mais rápida e mais fácil de vocês se comunicarem. Tá com a gente, com a Valvoline, não deixem de mandar perguntas pelo site, essas perguntas vêm direto para mim ou para os outros especialistas. Então vocês vão encontrar e vão ter uma resposta aí mais rápida possível nossa. Pessoal, aqui já está fazendo apuração, enquanto isso. Vamos lá, resposta na tela, opção D5, a gente falou da manual, da automatizada de monoembreagem, automatizada de dupla, CVT e convencional, pessoal. Cinco tipos de transmissões aí. Quem sabe daqui a pouco a gente vai ter a sexta, mas aí a gente deixa isso aí para o final da última live como uma surpresa. Próxima pergunta na tela entrando. Tempo para o pessoal aqui da técnica. Tá aí, qual o tipo de transmissão que mais tende a crescer? Opção A, ULV. Opção B, CVT. Opção C, DCT. Opção D, ATF mais 4. 30 segundos aí para o pessoal responder. Pessoal, aproveitando aqui, o Felipe está me lembrando, a gente tem o certificado. Vocês têm que deixar algumas informações aí nos comentários. tá? Então, deixem elas para a gente poder fazer os certificados e poder agregar para vocês. Tem um link no comentário. Entra nesse link, preenche, responde lá para a gente poder emitir esses certificados e enviar para vocês. Para isso, o pessoal tá apurando aqui as respostas. opção B, a CVT, como eu comentei, é a de maior tendência de crescimento no nosso mercado. É uma transmissão muito confortável. Quem tem gosta bastante. É uma transmissão muito legal, a gente já vê ela muita aplicação nos Corollas, no Corolla híbrido, no Corolla Cross híbrido, e a gente vai ver esse crescimento aí em próximos carros aí. Certo, pessoal? E nossa última pergunta? Sim, temos mais uma pergunta que vai aparecer na tela agora. Qual a marca lançou a primeira transmissão automática hidráulica no mundo? Opção A, GM, opção B, Volkswagen, C, Ford, D, Fiat. tempo aí 30 segundos então só relembrando os nossos avisos aqui não deixem de nos seguir nas nossas redes sociais não deixem de seguir a gente no YouTube também é importante a questão do certificado que tem o link aí na no chat para vocês mais alguma questão pra gente não deixar o público esquecer aqui e quem não recebeu o certificado a gente está disparando, tá disparando ainda tá então Vamos lá, pessoal, apurando aqui, a opção AGM, ela lança lá em 1940, a transmissão na marca Oldsmobile, que não é uma marca que está mais presente no mercado mundial, mas ela foi a nossa pioneira. Mais alguma coisa aqui, Felipe, ou por hoje é só? A gente vai mostrar quem os vencedores. O pessoal vai mostrar aqui os vencedores e eu vou chamar o Felipe para vir apresentar aqui. Não, vem aqui, Felipe. O Felipe não quer vir, eu vou. vai ter volta, é isso? Mas, assim, a gente vai chamar, vamos botar aí na tela quem são os vencedores da nossa quiz interativa aí. Quantos bonés? Três bonés, os três melhores aqui vão ganhar um boné, por causa do... Então, lembrando, quem respondeu certo e quem respondeu mais rápido aí, no geral, ganha os três primeiros aí, vão ganhar bonés da Valvoline específico, que a gente vai enviar isso para qualquer lugar do Brasil. É isso aí. Aqui o Felipe está lançando uma, uma promoção especial para vocês continuarem assistindo nossos, os nossos treinamentos. Quem fizer a melhor pontuação no geral de todos eles ganha um brinde especial. É um brinde bem interessante, bastante coisa. Uma parte dele eu posso te adiantar que tem muito a ver com o verão, que já está chegando aí, pessoal. Vamos lá? Na tela: Regis Valim, Vinícius CB Filtros e Vandry Leite. Esses são os três ganhadores que vão receber aí o nosso boné aí da Valvoline personalizado. Então, da minha parte mais alguma coisa? Então, pessoal, agradeço o tempo aí de vocês, muito obrigado pela interação e até a próxima live com vocês. Muito obrigado, boa noite.